verdade, ela é um ramo muito, muito rico, que a inovação nunca para. Inclusive, o Brasil é um destaque na criatividade da publicidade mundial. Não existe essa de já foi tudo inventado. Muito pelo contrário, tem muita coisa para vir. Publicidade na internet, ela pode ser muito mais segmentada, muito melhor segmentada, muito mais personalizada para quem está vendo a publicidade e não para onde a pessoa está. Então, não é que eu estou num site de moda e eu vou ver só propaganda sobre moda. Na verdade, eu estou num site de moda e vou ver propaganda para mim. Se eu estou interessado em comprar um carro, o site de moda vai me mostrar propaganda de compra de carro.